é a segunda parte do vídeo de recebidos. Eu vou mostrar para vocês o que a Paty me enviou. É uma marca nova que ela tá trabalhando. É a Anne Caroline Global. E ela me enviou quatro produtos, tá? Eu vou mostrar para vocês e vou acompanhando aqui com o catálogo. E ela me enviou esse chá aqui. Esse é o Seja Feliz. A luz tá meio estourada. Ele tem 150 gramas. Ele é sabor limão. Ele é 0% de açúcar. Ele tem chá verde, matcha, café verde, gengibre e guaraná em pó. E ele é um chá termogênico. Ele vai te auxiliar na sua dieta para você perder medidas, para você perder peso. E ele é um chá instantâneo. É só você misturar na água e tomar. Ele vai te ajudar bastante nessa redução de peso por ele ser termogênico. E ela me enviou também o Nano Cell Redux. Ele é um creme anticelulite e redutor de medidas. Ele tem resultados imediatos e eficácia comprovada. Ele tem ativos nano encapsulados. Ele tem cafeína, arnica e palma rosa. Eu vou abrir aqui para vocês verem. E ele é assim. Ele tem 100 gramas, vai me ajudar bastante, porque eu estou fazendo dieta, então ele vai me ajudar bastante a reduzir essas medidas e essa celulite que eu sofro bastante com isso, gente. E aqui diz que ele te dá resultados visíveis na primeira semana e ele ajuda a reduzir o acúmulo de gordura e ajuda a melhorar também a microcirculação. A diminuir o inchaço e aquele aspecto de flacidez e de casca de laranja quando a celulite já tá mais avançada. Aqui tem o modo de uso dele. Eu vou usar ele, gente, e vou falando para vocês lá no Instagram, tá? O que eu achei. E ela me enviou o Natural B90 graus. Seios firmes e esculpidos. Hidrata e auxilia na firmeza. Resultados rápidos e intensos. Aqui diz que ele espalha bem e ele absorve bem rápido e dá pra gente se vestir logo em seguida que aplica o produto. Eu achei isso muito bacana, né? Porque às vezes a gente usa um produto, tem que ficar esperando ele secar, a pele absorver. Eu já usei ele uma vez e realmente ele absorve muito rápido. E por último, ela me enviou também o Seja Firme. Gente, esse aqui, ele é um suplemento alimentar em pastilha de goma. Ele tem colágeno e biotina e ele tem vitaminas A, B5, B6, B12, C e D3. Esse aqui é de sabor morango. Vem 30 unidades e eu vou mostrar para vocês a fofura que é esse colágeno aqui, essa vitamina, gente. Dá vontade de comer tudo, é uma delícia. Olha o formato disso aqui. De ursinho, coisa mais fofa. Uma delícia. Muito cheirosinho. Só que dá para comer só um por dia, porque aqui já tem a dosagem certa das vitaminas que a gente precisa, do colágeno que a gente precisa, né? Porque chega uma certa idade que o nosso corpo não produz mais colágeno ou produz em menor quantidade. Então, isso aqui é um grande aliado para você que está fazendo dieta, para você que quer repor vitaminas, quer repor colágeno. É maravilhoso esse produto aqui. E se você quiser se tornar uma revendedora da Anne Caroline, eu vou deixar o link da Paty aqui no box de informações. Esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixem aqui nos comentários qualquer dúvida que vocês tiverem sobre a Anne Caroline e falem se vocês já conhecem. E é isso, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!